que não é lá. Thank you.
raso. O raso. Deixa a maré levar. Vem. Uhul. Vem, meninas. Ó, tá fundo aqui. Tá muito. Ó, vamos ver se você consegue ir pro raso. Vamos ver. Sozinho, isso aí. Vê que não aguenta, vai pro raso. Isso aí. Uhul! Vamos boiando aqui, né? Afunda aqui, vai. Tenta ir pro raso agora, vai. Tenta ir pro raso sozinho. Tenta ir pro raso, vai. Vai em direção pro raso, vai. Isso, vai tentando. Isso, vai. Vai. Vai tentando, vai, isso. Não vou descer a correnteza, hein? Desce a correnteza. Todo mundo, vem cá, ó. Vem, todo mundo, vem, vem, desce com a minha, desce. Já! Desce que vai, pode descer, tá fundo, mas vai lá. Desce, meu coelhão, tá fundo, mas vai lá, ó. Tá fundo. Tá fundo até pra mim. Vai, vamos, papai. Vai, a correnteza vai levar. E deixa a correnteza te levar. Correnteza leva. Deixa a correnteza te levar. Boia, boia. Deixa dar pé para eles. Pera aí.
sorriso de verdade. Palhaçada. As Rafaelas. Valeu, galera. Partiu. Ai, que susto! Cadê? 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 Aí! Uma lagarta, não é craia não. Mata não, deixa ela quietinha. Tá bom. Não, mata não. Vou virar uma borboleta. Calma, calma. Não, não, não. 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 Não,
sempre, mesmo braba. Vai você também. Visão daqui, ó.